Dar um tchauzinho hoje, porque dia a gente grava mais, pode aparecer também, não tem problema, assim. Obrigada por tudo, viu? Bom, gente, de manhã a gente teve pilates, é um susto, menina, a gente acorda segunda-feira, pá, pilates, pra já dar um susto no corpo, o bonito aqui entender que, assim, a semana começou. E, bom, decidi gravar essa semana pra vocês. A gente meio que tá numa rotina de novo, já depois da viagem, depois de tudo. Então eu quero mostrar as coisas diferentes que a gente anda fazendo, sabe? E a gente tá em parceria, a companhia tá em parceria com o Vivaz Pilates. Tá sendo muito interessante, muito legal perceber coisas novas. Eu quero gravar um vídeo lá com a Cibele, que é a nossa professora, instrutora, não tenho certeza de como chamar. Mas é nossa professora de pilates e explicar coisas que vocês me perguntam sobre alongamento, força, tudo isso. Então espero que esse vídeo, eu consiga gravar esse vídeo logo pra vocês. E bom, a gente saiu do pilates, teve pilates de manhã, almoçamos aqui, tudo tal, fiz crepioca hoje, menina, ó. E agora à tarde nós temos aula, estou aqui pronta, ó a bagunça do quarto, isso vocês não precisam ver não. Tô pronta aqui agora e a gente vai começar a aula e depois tem ensaio até a noite, menina, então vamos.
Depois eu falo sobre a terça que eu pulei no vlog, tá? Mas estamos aqui na correria de passar, limpar a memória do meu celular, passar o que eu filmei de segunda-feira pra cá. Enquanto editamos o vídeo novo, que provavelmente já vai estar no canal quando eu postar esse vídeo aqui. E o horário da aula, que eu tenho que correr agora que eu estou um pouquinho atrasada. Então, vamos, gente. Hora do... Oh. Opa! Hoje, meu nome é Agustin e teremos um plan excelente. Dá o sorriso final. Olha lá, que indecente. Olha quem voltou. Olha quem voltou pra cá. Essa palhaçada aqui, ó. Dá oi pro vlog, você reapareceu. Olá, estou de volta, alegria da ser Deus. Ah, coitado. Então agora vocês vão começar a ver um rosto mais bonito por aqui. Você é o bichão mesmo, hein? Obrigado. Você é o bichão.
quinta-feira e a gente tem... Terça e quinta é mais ou menos a mesma rotina que a gente tem. E a bonita que esqueceu de filmar a terça-feira. Então, vou filmar a quinta. A gente começa com aula de inglês, tá? Porque nós conseguimos uma parceria com o professor de inglês. E a companhia toda tá fazendo inglês agora. Estamos todos, menina. Ó, a gente tá muito chique. Você não tá entendendo. Então, a gente tem aula de inglês agora de manhã, 8 horas. Depois tem aula de contemporâneo. E aí, depois da tarde, tem aula de clássico. E depois tem ensaio do clássico. Então, terça e quinta são dias bem cheinhos, tá? E eu vou tentar mostrar o máximo que eu conseguir pra vocês hoje. Eu estou aqui de manhã ainda, tava aqui ouvindo umas musiquinhas, menina, tentando arrumar essa palhaçada desse cabelo, que tava num estado, depois do coque de ontem, tava num estado um pouquinho complicado. E é isso, gente. Eu espero conseguir mostrar mais coisas pra vocês hoje, porque terça bonita não filmou, né? Então, acho que vai dar, tá? Acertou tudo, Agostinho. No. I have two mistakes. It's terrible. I can't do this. Sorry. Olha que concentrado. Teacher. Agora, menina, a gente tem. Ó, a galera tá ali já. A gente tem um pequeno momento de espera pra começar a aula de contemporâneo. Eu tô aqui, ó. Aqui agora pro segundo round, porque agora nós temos clássico, aula de clássico e ensaio de clássico aqui, ó, fazendo a linha. Gente, essa semana nada a ver com o vlog, não é porque eu estou gravando vlog, imagina, mas eu tô dedicada fazendo um monte de frescura, pagando de princesa mesmo. Aí eu gosto de botar umas frescurinhas, mostrar uns pra vocês, ó, tem esse, olha que lindo. Aí tem esse aqui, é lindo, eu adoro esse. Bem bonito. Essa pedra dessa cor me lembra o coração do Titanic, lá do colar do Titanic. Viagem minha, eu sei, mas me lembro. Tem esse aqui também. Olha. Ah, muito garota princesa ela, né? Quem vê pensa que nem caga tudo com os coques dela. E é isso. Premiados, que eu tô gravando vlog e chegou um recebido pra mim. Recebi uma coisinha, eu acho que é da Evidence. A sapatilha que eles me mandaram pra testar era um pouquinho menor que o meu pé, então eles me mandaram de novo, eu fiquei muito feliz.
e vamos ver se é isso mesmo. Aí eles sempre mandam algumas coisinhas para mostrar mais as coleções dos produtos. E agora vamos ver. É mesmo, gente. A sapatilha de ponta nova, lançamento deles. Eu tô doida para resenhar, doida para testar. E claro, vou contar tudo para vocês com certeza. Esse foi o vlog, gente, eu espero que vocês tenham gostado. A gente geralmente trabalha de sábado também, mas o vídeo ia ficar incrivelmente longo, então foi isso. Pra você que não tá entendendo muito bem o que tá acontecendo, esse vlog já faz um tempinho que eu gravei, mas eu explico tudo nesse outro vídeo aqui, que eu vou deixar aqui em cima pra vocês assistirem, e sugerido aqui no final do vídeo, tá bom? Pra vocês entenderem melhor tudo o que tá acontecendo. E é isso, um beijo no coração de vocês e tchau, até o próximo vídeo.